Fascínios está em grande promoção. Você realmente pode aproveitar muito. Presta atenção no que eu tenho para te falar. Lembra que uma camisa de manga curta custava 10 reais na semana passada em promoção especial? Essa mesma camisa você vai comprar agora por... 5 reais. Tá? Parece brincadeira. 5 reais uma camisa de manga curta num tricoline de boa qualidade, tudo muito bem acabado. Olha, colarinho perfeito para você colocar com gravata, sem gravata, bolso, uma camisa nota 10. 5 reais. Só que são só 3 camisas por pessoa, o estoque inteirinho da loja. Nas camisas de manga curta, lisas, estão à sua disposição a 5 reais, 3 camisas por pessoa, tá? Agora tem uma coleção infinitamente linda, com muita variedade, com toda aquela qualidade que a gente sempre fala com entusiasmo pra vocês. Porque aqui eles têm as melhores estampas, os melhores tecidos, uma costura perfeita. O Jurandir realmente é um homem que entende de camisa. Uma dessa linda de peixinho tá quanto? 17 reais manga longa. 17 reais manga longa. Uma camisa de manga curta. Curta, estampada tipo como xadrez, essa. Xadrez, tecido, tipo exportação, 14 reais. 14 reais. Se você quer uma de 12 reais, a gente tem uma de coraçãozinho aqui que tá vendendo muito e que é uma graça. Só com jeans isso aqui, quanto? 12 reais. 12 reais. Aproveita e não esqueça da promoção. Camisa de manga curta lisa, 5 reais, só nesse final de semana. Sábado e domingo. Até o estoque. Pessoal, é só válido pro estoque que tá na loja. 5 reais a lisa, manga curta, o estoque que tiver na loja para esse sábado e para esse domingo. 3 camisas por pessoa, não pode ser mais. 3 camisas por pessoa. Deixa eu dar o endereço pra você não perder. Rua da Graça, 476, no Bom Retiro. Você vai pegar José Paulino, vira Júlio Conceição, tá na Rua da Graça. E o telefone pra qualquer informação? 220-3577. 220-3577. Fascínios, é o endereço da camisa boa, bonita, barata. Vem.